Olá, estamos iniciando mais um diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas importantes, temas atuais e do seu interesse. Nós vamos falar hoje sobre tireoide, a glândula tireoide, né, que fica no pescoço. Nós queremos falar sobre as suas funções e também as disfunções, o que é que acontece. Por exemplo, em alguns casos acontece câncer de tireoide que tem crescido e acomete principalmente as mulheres. Nós queremos saber o que é que pode ser feito, se existe um tratamento precoce, se descobre antes, é importante para a saúde. Tudo sobre a tireoide nós vamos saber hoje. E nós convidamos, né, o endocrinologista já conhecido nosso, né, que vocês lembram que ele falou sobre diabetes na vez passada aqui, nós convidamos para falar justamente sobre tireoide, que é o Francisco Pedrosa. Bem-vindo, uma alegria recebê-lo para a gente conversar de um tema que é muito atual, né, doutor? Obrigado, Eduardo, por estar aqui mais uma vez dando esse esclarecimento para a população sobre esse tema, né? Certo. O que é a tireoide? Qual é a sua função? Olha, Eduardo, a tireoide, ela funciona no nosso organismo como um produtor de óleo lubrificante, certo? Sim. Então, todos nós temos a glândula tireoide, né? Então, a tireoide faz parte do nosso organismo. E ela é responsável pela lubrificação do nosso organismo. Então, quando a tireoide apresenta os distúrbios no funcionamento dela, em consequência disso daí você começa a ter repercussão no seu organismo. Você imagina a tireoide como sendo uma mesa, e em cima dessa mesa tem vários equipamentos, computador, óculos, copo, papel. Então, a tireoide do nosso organismo, ela praticamente não faz nada. Mas ela auxilia todos os outros órgãos, ela dá suporte para esses outros órgãos. Então, para o coração funcionar bem, tireoide. Para o intestino funcionar bem, tireoide. Para o teu cérebro funcionar bem, tireoide. Então, ela dá suporte para todos esses órgãos. E existem ocasiões em que essa tireoide não está com um bom funcionamento. É como se você tirasse essa mesa. Então, você tirando essa mesa, tudo que está em cima dela cai. Então, ela dá suporte para esses órgãos, para a normalidade do nosso metabolismo, certo? Certo. Por que que ela não... Porque é uma glândula que não é muito conhecida, né? Tanto que existe assim, uma atrapalhação muitas vezes, que as pessoas pensam que tireoide é uma doença que se adquire e não é uma glândula que já existe no organismo. É, as pessoas confundem, às vezes vão, eu comento, olha, eu adquiri a tireoide, é como se a tireoide aparecesse nela. Não, nós já nascemos com a tireoide, tá certo? Tanto é que a criança ao nascer, hoje é recomendado aqui no Brasil, desde 1989, já é recomendado o teste do pezinho. Então o teste do pezinho é um teste que o bebê faz ao nascimento e que vai detectar já esse problema de tireoide precocemente. Porque na criança, na fase do desenvolvimento dessa criança ao nascimento, se ela não tivesse óleo lubrificante, essa tireoide produzindo os hormônios necessários, ela pode levar a uma deficiência mental. Então a criança fica sendo confundida com síndrome de Down. Então hoje no Brasil se preconiza dos grandes centros, já existem 23 estados que já estão fazendo o rastreamento do teste do pezinho, que é para justamente detectar o hipotireoidismo congênito, que a criança ao nascer faz no calcanharzinho lá um furozinho, pega um pouquinho de sangue e já detecta precocemente. E é impressionante como isso é benéfico para a população, porque de cada 4 mil nascimentos, um vai nascer com problema de tireoide. E se essa criança não for fizesse detecção, essa precocidade na detecção dessa doença, ele vai ter retardo mental. Vai ser uma criança que não vai se desenvolver, vai ter problema de crescimento. Mas o principal mesmo é o retardo mental, né? A dificuldade de aprendizado, e isso daí é muito prejudicial, porque os custos com o governo para a manutenção dessa criança com deficiência é muito alto. Daí a necessidade de, no interior, as maternidades, mesmo que ainda não tenha, sugira para as mães, para as que estão, as parturientes, fazerem o teste do pezinho, que vai em qualquer laboratório, é um exame simples, está em torno de R$ 30, e o benefício que essa criança vai trazer com esse teste do pezinho é muito importante para a manutenção da vida dela, para uma pessoa ser uma integridade física e mental, devido a essa precocidade dessa... Isso é interessante, porque esse exame hoje é quase que obrigatório, né? Quer dizer, quem não vai num hospital, numa maternidade, fica mais difícil, né? Que quando nasce criança em casa, as pessoas talvez não fazem o teste. É, Eduardo, eu creio que o problema hoje, o maior, está sendo no interior, né? Porque geralmente as novidades chegam nas capitais, TV digital, controle de tecnologia, remoto, tecnologia, geral, né? Aí depois vai se expandindo para o interior. Mas você com boa vontade, os secretários de saúde com boa vontade, é um exame simples, que qualquer laboratório consegue fazer isso sem maiores dificuldades.
que às vezes o secretário de saúde, a prefeitura, acha que isso é um teste, que não existe só em Belém, é só na capital. Não. É um exame simples, que pode ser colhido num papel filtro, envia para o laboratório em 2 dias está dando resultado. Hoje, no dia seguinte, aqui em Belém já está se fazendo isso. Então você tem que ter compromisso, né? Eu aprendi uma coisa na minha vida, é o seguinte: você tem que ter agenda. Tudo que a gente conversar e quiser fazer, você tem que anotar. Se você não anotar, você esquece, porque são muitas coisas no dia a dia da gente. Então, os secretários de saúde aí, com seus assessores, anotar na agenda. É um bom lembrete. É, anotar lá na agenda, teste do pezinho, né? E com isso implantar no município, fazer o convênio com as maternidades, com os hospitais que fazem o nascimento das crianças, para que isso aconteça. Então, as novas mamães que estão nos acompanhando agora, também no interior, você falou essa dificuldade, muitas vezes nessas cidades ficam mais distantes, por exemplo, no Marajó, em vários locais. Tem um tempo para a pessoa procurar, depois que nasce a criança, como é que elas devem fazer para procurar um posto de saúde? Qual é a orientação que você dá nesse sentido? Olha, nesse caso aí, tem que saber se no município existe o programa, né? Se existe a coleta do material. Mas o certo seria colher, por exemplo, 3 dias após o nascimento, que a criança está na maternidade, lá mesmo já faz o registro de nascimento e colheria o teste do pezinho. Mas você tem até 3 meses para você fazer esse exame num laboratório normal, colhe lá no calcanhar, então colhe mesmo no sangue para fazer rotina. Você tem até 3 meses para fazer isso precocemente e evitar um retardo mental do seu filho. Porque a cada 4 mil, um vai nascer com esse problema. Então você observa que está nascendo criança com isso aí no momento. Porque está nascendo aqui no Brasil, se não me engano, são 8 bebês por minuto. Então é muita gente que está nascendo aí. Então tem que ser feito isso. Nas grandes cidades, aqui em Belém já se faz. Mas no interior ainda não. Ainda não. Então esse programa, como atinge praticamente todo o interior do estado do Pará e também outras cidades de outros estados vizinhos, é importante porque serve como uma recomendação. Agora eu queria saber, em relação a essas disfunções ou esses distúrbios, por que eles acontecem? Só fechando a parte do teste do pezinho, Eduardo, você tem aqui em Belém a unidade de referência infantil, a URES, pediátrica, aqui em Belém mesmo. Que fica ali na Alcindo Cacela com a José Malcher, pelo governo do estado. Então você levando seu filhinho lá, com certeza eles vão fazer o teste do pezinho lá para você. Certo. E é sem ônus nenhum pelo governo do estado, você só tem que se deslocar para Belém, no caso. Né? E no caso, nas cidades do estado do Pará, podem procurar o posto de saúde, se orientar, se informar. Ou então, né? De repente, a Secretaria de Saúde faz um convênio com a URES Paterno Infantil e manda o material e eles fazem. Tem uma questão de... Tem que anotar na agenda e procurar o caminho para ser feito isso daí. E a população pode também influenciar nesse sentido, porque pode fazer com que o secretário de Saúde, o governo municipal... Assuma compromisso pra, em relação a isso, né? Com certeza. Isso é importante. Uma boa recomendação do doutor Francisco Pedrosa. Agora eu queria saber, em relação a esses distúrbios, por que eles acontecem? Hoje nós estamos tendo uma epidemia de tireoide no Brasil e no mundo, né? Então, principalmente depois que aquele jogador de futebol, o Ronaldo Fenômeno, falou que ele também tem problema de tireoide, depois que a presidente da Argentina, Cristina Kirchner, fez uma cirurgia do nódulo de tireoide, depois parece que ela nem tinha nódulo. Então isso daí fez com que a população tivesse mais informações e até mesmo tivesse o conhecimento da existência dessa glândula. Sim. E a glândula tireoide, ela é uma glândula que pesa mais ou menos em torno de 100 gramas, ela não é grande, ela é do tamanho de uma polpa digital aqui do dedo mindinho da gente, são 2 polpas digitais, ela tem o formato de uma borboleta, tanto é que está aqui, não sei se o colega pode mostrar. Vai pegar as ossos. O cinegrafista vai pegar aqui as imagens para conhecer. Então a tireoide, ela tem o formato de uma borboleta ou de um H. Quer dizer, ela fica aqui, é isso? É, ela fica localizada aqui na fúrcula external da gente, onde o Eduardo está apontando aí com o dedo. Olha aí, preste bem atenção. É aí na fúrcula external, você coloca o dedo aí, você já observa a presença da sua tireoide. E hoje a gente está sabendo que está tendo uma epidemia dessa com muitos problemas de tireoide. E a tireoide, ela pode apresentar basicamente 2 tipos de problema. O problema aqui, não é? A tireoide, ela tem esse formato de borboleta ou de H, e ela tem basicamente 2 tipos de problema, o problema anatômico e o problema funcional. O problema anatômico seria aquela pessoa, o carro que tem problema na lataria, e o funcional seria aquele carro que está com problema no motor do carro, certo? No problema anatômico é o aumento da tireoide, que a gente chama bócios,
Então, esse aumento de tireoide chama bócio, onde tem vários nódulos e às vezes não tem nódulos. Ah, muitas vezes as pessoas não sabem o que é bócio, é aquele, como se fosse um caroço, uma coisa é, assim. É, o aumento. Qualquer aumento da tireoide, o médico chama bócio. Aumentou a tireoide, chama bócio. Então, essa tireoide pode ter vários caroços, vários nódulos nela, seria um problema anatômico. O outro problema da tireoide seria um problema funcional, no funcionamento dela. Quando o funcionamento dela não está bem, é que está relacionado ao hiper ou ao hipo, que daqui a pouco a gente vai entrar em maiores detalhes. Então é basicamente essa diferença. Mas quais seriam os motivos hoje que essa tireoide está apresentando essas disfunções? Existem algumas coisas que estão incriminando. O que já está confirmado com certeza é o cigarro. Cigarro dá problema de tireoide, o fumante ou o fumante passivo. Por que que a mulher do fumante tem problema de cigarro se ela nunca fumou? Hoje nós sabemos que naqueles anéisinhos que ficam no cigarro, para não queimar muito rápido, quando ele queima, ele se transforma em material radioativo. Então teve um pesquisador francês agora, de radioatividade, no laboratório de física, que passou uma pessoa por perto dele, um colaborador, e ele estava com aquele aparelho que detecta radiação, e o aparelho acusou alto grau de radiação. Aí ele foi perto dele e perguntou, mas você está com radiação? Você foi para algum local, Chernobyl? Não. E outras não tinha aquela acusação da radiação. E com vários tinha aquele nível de radiação. Ele foi ver, todos em comum era fumante. E aquele anelzinho, quando queima, fica altamente radioativo. Por isso que a mulher do fumante, o passivo, tem problemas, porque a radiação acomete todo o quarto, né? A radiação ela tem um processo de devastação muito grande. Por isso que o fumante passivo às vezes tem um comprometimento. E a pessoa fumando próximo da tireoide, a radiação mexe com a tireoide. Onde é comum também são as pessoas que trabalham com radiologia. Então na radiologia, os técnicos de radiologia têm que trabalhar com um protetor de tireoide. Porque a gente já sabe que a radiação provoca problema na tireoide. Lá em Hiroshima e Nagasaki, quando teve explosões atômicas, a maioria das pessoas lá tem problemas de tireoide pela radiação. Cigarro. Segunda coisa que está sendo incriminado hoje seria as comidas japonesas, né? O sushi, sashimi, essas comidas cruas. Sim. Aí, que são ricas em iodo. Só que lá no Japão não é tão comum esse problema relacionado à alimentação, porque eles contrabalanceiam esse iodo com a soja. No Japão eles comem muita soja. Aqui no Brasil não tem esse costume de comer soja. É, mas tem costume de comer comida japonesa. Então também é um dos motivos que está suspeitando de aumentar o nível de tireoide. Outro que está sendo acusado também de mexer com a tireoide, de dar distúrbio nela, seria a farinha. Porque na farinha, no tucupi, quando ele está cru, ele tem um cianeto, que você pode, um engenheiro pode morrer. E quando você faz o cozimento dele, ele se transforma em cianato. E o cianato é uma substância que bloqueia o funcionamento da tireoide. Então a farinha de mandioca também. Agora não é para a pessoa parar de comer farinha, né, Eduardo? Não é bem assim. Não exagerar. Não é no sentido de você continuar, são suspeitas só. Suspeitas, quer dizer... E também o estresse. São estudos ainda. Né? E o estresse também seria um dos motivos que pode estar mexendo com a tireoide. Foi feito agora um trabalho num país em guerra, Irã e Iraque. Em guerra e no outro não estava em guerra. Nos que estavam em guerra, a tireoide toda descontrolada. E no que não estava em guerra, a tireoide toda normal. Mostrando, certo, que a tensão, o estresse... A tensão cria... Mexe com os problemas da tireoide. E acontece tanto em homens quanto em mulheres, independente? Os problemas de tireoide são mais comuns nas mulheres, 2 para 1. Em média, são 2 mulheres para 1 homem. Por que isso acontece? Eu não sei se é porque ainda está faltando o diagnóstico nos homens, né? Porque o homem, ele não se cuida como não a mulher se cuida. Né? Quer dizer, se descobre mais cedo na mulher. A mulher, ela tá, geralmente é o médico, tanto é que lançaram agora o Novembro Azul, porque vê se conscientiza os homens a procurar um tratamento médico mais apropriado. Mas o mais comum é 2 para 1. Agora, em relação aos cânceres de tireoide, no homem é muito mais comum do que na mulher. Para ter uma ideia de estatística de câncer de tireoide, 1.000 mulheres com problemas de tireoide, só 3 são câncer, com nódulos na tireoide. De homem, de 1.000 homens com nódulos na tireoide, 200 são câncer. Então você vê que o câncer na tireoide do homem é muito mais comum do que na mulher. Mulher é muito raro o câncer de tireoide. Sei. Isso é importante. Você falou da radiologia aí, eu fiquei com a dúvida, para quem faz a radiologia, já que é um das suspeitas, né, em relação à pessoa que está sendo, né, sofrendo a radiografia, ele não tem perigo, então, de pegar o problema? Não, Eduardo, porque essa radiação que é emitida durante o raio-x é muito, muito pouca, né, bem pouquinho, não, não, e você geralmente faz um raio-x a cada 2, 3 anos.
Quanto rápido, a isso é rápido, dizer, é. Mas é mais quem trabalha, quem né? Quem trabalha. E, não, em relação à radiação não é suspeita não, é confirmação já. É confirmação mesmo. Tanto é que ele já tem que ter o protetor de tireoide com material à base de chumbo para evitar a radiação na tireoide. Outra coisa, se a pessoa encontra um nódulo, né, o que é que ela deve fazer? É, o nódulo na tireoide é um problema anatômico, né? Então, às vezes a pessoa vai perguntar, ah, eu tenho hiper ou tenho hipo? Não, você às vezes tem só bócio. Você só tem um aumento da tireoide. E os bócios, que é o problema na lataria do carro, tem três tipos de bócio. Tem o bócio simples, que é essa tireoide aqui aumenta como um todo, fica toda inflamada. Tem o bócio multinodular, multi de vários nódulos, são vários nódulos na tireoide. 99% são doenças benignas quando são vários nódulos. Então a tireoide é toda ao contrário, quanto mais nódulo, menos perigosa. Olha, interessante isso. E o bócio uninodular. Esse é que o médico fica mais preocupado, que tem suspeita de malignidade. Então, se a pessoa descobre um nódulo na tireoide único, que é só um caroço na tireoide, ele tem que investigar isso daí para verificar a natureza dele. Se for homem, mais ainda, né? E se ele tiver em torno de 1 centímetro ou mais de 1 centímetro, você vai fazer um procedimento chamado biópsia da tireoide, né? Em que você vai enterrar uma agulha nesse material, um procedimento simples. Simples que eu digo prático, não precisa internar, você faz no ambulatório, você faz nos laboratórios aqui em Belém, vários locais se fazem, não precisa anestesia, é um pouco dolorido, mas é um exame que dá diagnóstico em 80%. Então, que é importante fazer. É, aí você tira o material desse nódulo aí e vai ser estudado na lâmina, né, no microscópio. E com esse resultado ele vai dizer a natureza desse nódulo, se ele é benigno, se ele é maligno, se tem suspeito de malignidade. E em cima disso daí o médico já vai tomar uma providência no sentido de qual é o melhor tratamento para a pessoa. Existem sintomas em relação a pessoa começa a desconfiar, porque alguns sintomas começam a aparecer, a surgir, e a pessoa pode ser que seja problema na tireoide? O que é que você me diz? Olha, em relação aos bócios, que é o problema na lataria do carro, a pessoa não tem sintoma, né? Os sintomas vão aparecer quando é no funcionamento do carro, quando o motor está muito acelerado, que é o hipertireoidismo, ou quando o motor está falhando, pega, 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 não está pegando, é o hipotireoidismo. Nesse caso, você vai ter sintomas. Mas nos nódulos, de modo geral, você não tem sintomas. Uma das maneiras de você verificar como é que está essa tua tireoide é você botar o pescoço estendido na frente do espelho e engolir. Quando você engole, a tireoide, ela tem ligação com a base da língua, ela se movimenta. Então, ela subindo, se você tiver alguma nodulação ou aumento dela, você vê perfeitamente aquela borboleta subindo e descendo, ou vê um caroço subindo ou descendo. Aí, nesse caso aí, você tem que ir ao médico para ele fazer um exame mais aprofundado para confirmar isso e, se for de fato algum problema, fazer o melhor tratamento para você. Tá. Nós vamos dar uma parada e vamos recomeçar daqui a pouco. Vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida para falar. Porque, inclusive, muitas vezes as pessoas sentem dificuldade para engolir e pensam que é tireoide, mas você vai explicar no próximo bloco. Eu espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre tireoide, a glândula tireoide e suas disfunções, vamos dizer assim. E o nosso convidado, Dr. Francisco Pedrosa, que é endocrinologista. Doutor, eu perguntava no final do primeiro bloco a questão, as pessoas dizem que algumas pessoas têm dificuldade para engolir e pensam que está relacionada à glândula tireoide. Existe essa relação? Dificilmente, Eduardo, porque a tireoide é uma glândula, como a gente pode mostrar aqui na imagem, ela fica logo aqui embaixo da pele, né? A tireoide fica abaixo da pele aqui, então você está tocando na tireoide aqui, né? Então ela fica abaixo da pele e por trás da tireoide tem um tubo que leva o ar para os pulmões, que é a traqueia, que você está vendo aqui. E por trás da traqueia tem outro tubo que leva a comida para o estômago, que é o esôfago. Então, onde você tem dificuldade de engolir é aqui no esôfago. Que não então, tá às vezes, ligado, que né? É, que não tem relação com a sua tireoide. Então, às vezes, você tem problema de esofagite, às vezes você tem problema de irritação do trato respiratório superior, às vezes você está com um quadro de ansiedade, aí você provoca um espasmo, uma contratura nesse esôfago e forma aquele bolo na garganta, aquele nó na garganta. E a pessoa pensa que é algum tumor, alguma massa, pode até ser, mas é muito raro. Então, ele relaciona isso à tireoide, mas a tireoide não tem ligação com o esôfago, fica distante anatomicamente,
Então não tem como você relacionar essa dificuldade de deglutição com tireoide, são coisas totalmente separadas uma da outra. E existe tireoide interna e externa? Existe uma diferença como é essa? É, as pessoas confundem às vezes a tireoide com aquela que aparece para fora. Ah, minha tireoide é externa, e às vezes quando é para dentro a minha tireoide é interna. Não existe isso, a tireoide é uma só. De acordo com o seu quadro clínico, de acordo com a apresentação dela, ela vai crescer, vai se desenvolver e vai aparecer ou não. Existem ocasiões em que tem o bócio mergulhante. Bócio mergulhante. Como é o bócio mergulhante? Pois é, o bócio seria o aumento da tireoide. Certo. Mergulhante é que quando ele toca aqui nesse osso da gente aqui, da fúrcula external, ele toca aqui, não consegue vir aqui para a parte externa, ele desce para dentro do mediastino. Certo. Então ele fica tipo como se fosse um saco, um balão pendurado para dentro do tórax. E você vê perfeitamente isso no raio-x, seria o bócio mergulhante. Isso não é tão comum. Mas se dizer, ah, tireoide externa, tireoide não existe. Você tem problema de tireoide, tem que ser tratado. Cada tireoide é uma tireoide. São para mais de 30 tipos de doenças da tireoide. Então você tem que ver qual é o seu tipo para saber qual é os seus sintomas e qual é o seu quadro clínico. Quais são como os seus é o sinais. Tratamento da tireoide, doutor? Tem um tratamento específico, assim, que precisa... justamente para ligar esse fato também da prevenção, da pessoa não chegar a uma fase já adiantada do problema. Hoje em dia, os tratamentos da tireoide são basicamente tratamentos clínicos, né? Medicamentosos, que você usa medicamentos para evitar que esse bócio se desenvolva. No caso do hipertireoidismo, que é produção excessiva de hormônio, você usa medicamentos para frear esse excesso de hormônio. No caso do hipotireoidismo, hipermercado é um supermercado grande, então hipertireoidismo, muito hormônio. Hipo na medicina tudo é pouco, então hipotireoidismo, a tireoide não está funcionando, está falhando. Então você tem que repor esse óleo lubrificante que não está sendo produzido. Geralmente a tireoide da gente produz 150 de hormônio por dia. Então quando ela começa a falhar, você tem que repor para complementar essa necessidade do seu organismo. Mas no câncer em si, que é o problema que é mais preocupante, né? Que já tem risco de vida da pessoa, o tratamento é cirúrgico. Sim. Você faz o tratamento, tira toda essa tireoide e conforme o tipo você pode fazer o iodo radioativo, que a tireoide, como tem avidez por esse iodo se concentra nesses tecidos da tireoide, nessa região onde estava o câncer, e queima toda essa tireoide. Então a chance de cura na fase inicial é de 99,9%. É alta, né? É alta. Então, se perguntasse qual é o tipo de câncer que você gostaria de ter, câncer de tireoide, porque a chance de cura dele é muito grande. É verdade. Tanto é que na fase inicial. Tá. Então, veio que o nosso convidado tem um senso de humor também, né? Essa questão das consequências, por exemplo, quem não faz o tratamento, que tipo de consequência pode ter o problema da tireoide? Quando o problema é no funcionamento, né? Quando a tireoide não está funcionando tão bem que ela está falhando, está com hipotireoidismo. Quais são os sintomas do hipotireoidismo? Falta isso. De hormônio, né? Quais são os sintomas? Cansaço, indisposição, pele seca, unhas quebradiças, constipação intestinal, a pessoa fica anêmica, a língua fica grossa, a voz fica um pouco mais grave. Porque você retém muito líquido e ganho de peso. Esse ganho de peso aí é relativo, porque na realidade você está retendo líquido, porque o teu rim, como precisa do suporte da tireoide para eliminar o líquido, não consegue. Quer dizer, ganhar peso também está relacionado à questão da tireoide. Mas na realidade não seria bem o peso não, Eduardo. Seria mais retenção hídrica, retenção, né? Sei. Que a água pesa na balança. Mas a partir do momento que você começa a tratar essa tua tireoide, fazer a reposição hormonal apropriadamente, o teu peso vai embora, porque você elimina esse líquido em excesso. Aí volta para o normal. Quando você não faz o tratamento apropriado do hipotireoidismo, você eleva no seu sangue o nível de colesterol e triglicerídeos. E colesterol e triglicerídeo alto no sangue, você sabe que leva o risco de entupir os vasos. Sim. E aí você tem risco de infarto, você tem risco de ter anginas, de ter uma trombose, de ter um derrame, por conta desses níveis elevados de colesterol. Então a tireoide leva para outras consequências. Outras doenças sérias, né? Em decorrência da elevação desses outros elementos por falta do mau funcionamento do organismo. Agora você falou aí do hipotireoidismo. As pessoas dizem que quem tem hipotireoidismo tem muito sono, a pessoa fica cansada. Isso que você falou. Dos sintomas que tem do hipotireoidismo, que eu esqueci de falar, é a sonolência, né? Sonolência e cansaço. Então são aquelas pessoas que eram ativas. São pessoas que faziam, lavava roupa, varria, capinava o quintal, e de uma hora a pessoa fica numa rede, com aquele frio, aquela indisposição. Aí todo mundo fica chamando que a pessoa está preguiçosa, é porque não quer trabalhar, porque está em depressão. E às vezes a pessoa está só com problema na tireoide,
que ela começando o tratamento, com 10 dias a pessoa já é outra pessoa, ela desperta, ela volta a acordar, como se ela tivesse adormecida pela falta desse hormônio, que esse hormônio é como se fosse a chama do nosso corpo, é como se fosse o fogo do nosso organismo. Sim. Então você imagina um fogão com 10 bocas funcionando no teu organismo, queimando ali o teu metabolismo, deixando tudo funcionando direitinho, aí você imagina você ficando só com 2 bocas funcionando. Você perde muita muda energia. Muda completamente o ritmo, né? O ritmo do seu organismo. Existe uma faixa etária onde o problema é mais acentuado? É, o hipotireoidismo congênito no bebê logo tem que ser detectado, mas o comum dos problemas da tireoide é geralmente a partir dos 40 anos, que é quando começa a se manifestar. Então hoje a gente já observa que tem uma rotina no clínico, lá nos consultórios, a solicitação do TSH. O que é isso? O hormônio estimulante da tireoide, que é o exame primordial para detectar algum problema na sua tireoide. Que é um exame todas de sangue, as pessoas, né, devem fazer exame de tireoide? Olha, eu acho que a partir dos 40 anos é um exame que não tem custo muito para o plano de saúde, nem para você mesmo, está em torno de R$25. Eu acho que vale a pena todo mundo fazer o TSH para verificar como é que está esse funcionamento da tireoide. Agora, esse exame de TSH, ele não é como uma rotina de todo mês. Você fazendo hoje, deu normal, daqui uns 3, 4 anos só, 5 anos, né? Precisa ser uma rotina de como se fosse colesterol e glicose no controle de uma outra doença. Sim. A pessoa tirando, no caso da cirurgia de tirar a glândula tireoide, ela depois vive uma vida normal, tem uma vida normal? Como é essa questão de se faz um tratamento e pós-tratamento, como é a situação do paciente? É, o paciente que tem câncer de tireoide, né? A partir do momento que ele retira a tireoide, ela para de funcionar. Mas hoje a medicina já tem os hormônios que fazem a reposição. A necessidade de você da reposição desse hormônio que deixou de ser produzido pelo seu óleo, esse óleo lubrificante, né? Então o nosso organismo necessita em média de 150 de hormônio por dia. Então você começa com 75, 100, vai ajustando a dose até chegar naquela dose apropriada para você. Esse teu TSH, que ainda há pouco eu falei, o normal para a gente hoje é até 3, até 3. Então o médico vai solicitando a cada 3, 4 meses e vai ajustando a dose para você. Mas você depois que faz uma retirada da tireoide toda, que a gente fala tireoidectomia total, você faz a reposição normal. Às vezes quando você tira a tireoide como um todo devido a um câncer, por trás da tireoide tem duas outras glândulas chamadas paratireoide, que às vezes é mexida devido à cirurgia, que é responsável pelo cálcio. Às vezes tem cãibra depois da cirurgia, você tem que repor o cálcio também, mas você leva uma vida praticamente normal. Eu, por exemplo, já fiz a minha tireoidectomia total, eu também tenho diabetes, também tenho tireoide. Eu faço a minha reposição normal todo dia. Às vezes a pessoa esquece. Se você esquecer um dia, é impressionante como você fica cansado, indisposto. Então o que é que eu faço para não esquecer? Eu pego esse medicamento e amarro na minha escova de dente. Quando eu vou escovar os dentes, eu tomo primeiro o remédio para depois escovar os dentes. Olha, não, a gente esquece. Não, uma boa dica, né? Isso amarrar é na escova de dente. Quando você vai escovar os dentes ou a dentadura, você pega o remédio, toma. Se você for escovar, você vai esquecer. Aí depois escova os dentes. Eu não esqueço um dia. Existem muitas formas de tratamento para o problema, para a doença? E ele perdura a vida inteira, no caso? É, no caso dos problemas de tireoide, como do diabetes, como de hipertensão, o uso do medicamento, ele passa a ser um ajuste do seu organismo, né? Quando você usa o medicamento, não é um medicamento para 10 dias, um mês. Quando você usa o medicamento, é como se fosse um parafuso, é como se fosse uma peça que está faltando no seu organismo. Se você para de tomar esse medicamento para diabetes, para hipertensão, para tireoide, você vai desajustar. Você está tirando aquela peça que é importante na engrenagem. Então são medicamentos que você tem que usar de uso contínuo. Contínuo é para a vida toda e mais 6 meses. Sei. Então, por exemplo, o pessoal de tireoide, quando morrer, joga no caixão para lá continuar tomando devido à necessidade desse teu metabolismo. Porque você deixando de tomar esse remédio, você vai ter muita indisposição, vai ter muita dificuldade de concentração, o teu raciocínio fica lento e a gente não quer isso para a gente. A gente quer estar ativo, né? Quer dizer, mesmo se tem a cura, vamos dizer, consegue reverter, é importante ter o controle durante toda a vida. O controle toda a vida. Depois que você ajusta a dose do medicamento e vê que está controlada, aí é uma consulta a cada 6 meses, né? Às vezes até anual, porque o paciente já começa a entender como é que funciona nele, ele mesmo diz, olha, eu não tomei, esqueci, ele mesmo já sabe o que é que vai acontecer com ele, fica treinado. Sim. Então daí a necessidade do controle periódico e depois que tiver já equilibrado, aí fica um semestral o seu tratamento. Tem um problema de recorrência, a pessoa que tem um problema de tireoide depois por algum motivo, né, extraiu a glândula e depois existe situações nesse caso que volta novamente a doença?
No caso do câncer de tireoide não é comum, né, Eduardo? Porque hoje o protocolo de tratamento do câncer de tireoide, ele já é bem preconizado, ele já tem um resultado muito bom. Sei. Então, por exemplo, dos meus pacientes no consultório, eu tenho 25 anos de formado. O ano passado eu tive um paciente só, de vários que tiveram câncer de tireoide, que teve uma recidiva, porque o dele já estava um pouco mais avançado. A gente tomou de novo uma dose de iodo, uma dose mais alta, queimou esse restante de tireoide que ficou e, graças a Deus, hoje está sanado. Mas no caso do hipertireoidismo, ele é mais chato, o hipertireoidismo, que é aquele que produz muito hormônio, né? Um excesso de hormônio. Aí a pessoa começa a ter tremor, começa a ter queda de cabelos, insônia, irritação, chora por qualquer besteira, emagrecimento. O marido às vezes dormia abraçado com a mulher e não dorme mais porque a mulher fica quente. Quente no sentido de pele quente, não é quente no sentido de sexo, não. É pele quente mesmo, que aquece o organismo da pessoa porque está produzindo muito hormônio. Então, nesse caso aí, a gente começa o tratamento com os medicamentos que hoje tem aqui, que é o propil, o tiracil, então o tapazol. A pessoa usa esses medicamentos e controla. Geralmente a gente faz o tratamento por 2 anos, mas a recidiva é muito grande desses casos aí. Mas depois volta de novo, toma o remédio, vai fazendo o controle, vai ajustando e a pessoa vai tendo uma vida praticamente normal. Importante esse controle, né? É importante esse controle. E quando você também tem aquele problema de tireoide que o seu olho fica esbugalhado, que a gente observa na rua, tem umas pessoas que tem aquele olhar assim, querendo comer a gente, aquilo é o hipertireoidismo, é um tipo de hipertireoidismo, que é a doença de base do Graves. Então, nesse caso de problema que você tem o olho muito esse, aumentado de tamanho, ele tem contraindicação de fazer cirurgias para o tratamento dessa tireoide, porque se você fizer a cirurgia, tem risco desse olho aumentar mais ainda. Então, nesses casos, é contraindicada a cirurgia, só nesses casos aí, os outros podem até ser feitos. Mas geralmente o controle a gente faz só com medicamentoso, né? Tomando remédio, que a pessoa tem uma vida praticamente normal. O tratamento radiológico, ele é indicado para tireoide, por exemplo, quando detecta o câncer na tireoide, é possível fazer também a radioterapia? No caso da radioterapia, a gente usa nos cânceres de tireoide a iodoterapia, né? Iodo-radioterapia, que é o iodo com radiação. Sei. A radiação em si mesmo, que emite aquele raio ali, é restrito só a alguns casos, que são outros tipos de câncer de tireoide, o anaplasma, são outros tipos mais raros, em que o tratamento convencional não teria surtido efeito. Aí você pode fazer radiação local e tal. Aí pode ser feito, mas isso não é comum. O câncer que a gente está conversando aqui é aquele câncer feijão com arroz da tireoide, que é o câncer papilífero, que é o mais comum, 80%, e depois vem o folicular, que também é um pouquinho mais agressivo, mas não tanto. Mas o que o tratamento é o iodo radioativo, em que você usa iodo e controla tranquilamente essa doença. São vários tipos de câncer de tireoide, doutor? São. A tireoide pode apresentar vários tipos de câncer, mas os comuns qual é? O papilífero, que é 80%, depois vem o folicular. E depois vem o carcinoma medular, que é raro demais. Aí depois vem outros, que é o anaplásico, já vem outros, já vem metástase na região da tireoide. Mas isso é muito raro. Por exemplo, nesses 25 anos de formado que eu tenho, ainda não peguei nenhum desses aí. Então não Sei. é comum. Comum mesmo na tireoide é o feijão com arroz, que é o hipertireoidismo, o hipotireoidismo, que hoje está muito comum, que é a falência dessa tireoide, ela para de funcionar. E tem um exame aí que hoje está sendo feito indiscriminadamente, que é o anti-TPO. O anti-TPO é um exame que a gente solicita para analisar a tireoide e que geralmente ele dá alto. Então, o anti-TPO é um exame que ele é feito para analisar se a tireoide tem algum problema de reumatismo ou não, porque a tireoide pode ser acometida por reumatismo. As glândulas podem ser acometidas por reumatismo. O pâncreas, por exemplo, é tipo um reumatismo lá nele que aparece o diabetes. Então, a tireoide às vezes pode ser acometida por um reumatismo. E esse anti-TPO é o exame que a gente pede para verificar se essa tireoide está com reumatismo ou não. Mas a sensibilidade dele é só de 70%. Então, 30% da população tem o anti-TPO alto e não tem problema de tireoide. Então, a pessoa vai lá no meu consultório desesperado, porque deu mil, deu muito alto, e eu estou com problema de tireoide, e às vezes não é, porque às vezes o intestino, o coração, outros órgãos podem produzir esse Certo. anti-TPO e a pessoa não está com problema na tireoide. Quais são os principais fatores de risco do câncer de tireoide? Os fatores. Existem indicações nesse sentido? Os fatores de risco para o problema de tireoide estão relacionados à hereditariedade, né? História na família de pessoas que apresentam isso. Quer dizer, hereditário. Hereditário, sexo feminino a partir de 40 anos. São fatores que fazem com que essa tireoide tenha algum problema, algum distúrbio nela. Sei. Então é possível, tendo esses elementos, é possível fazer um tratamento preventivo, quer dizer, se prevenir contra o câncer,
levando em consideração, o que é que você aconselha no sentido dessa prevenção, da importância da prevenção? Em relação à prevenção da tireoide, não tem hoje um dado, uma maneira de você fazer prevenção na tireoide. Porque a tireoide, ela deu um boom agora, de 1980 para cá, que explodiu com esse problema de tireoide. Então, era uma glândula conhecida, mas o funcionamento dela e as ações dela eram desconhecidas. Então, hoje que está sendo aprofundado os estudos na tireoide. Mas, geralmente, os problemas de tireoide são problemas simples, né? Tem controle, tem tratamento. Agora, você tem que ter um compromisso, né? Você tem que querer fazer o tratamento. E não tem maiores repercussões, que nem, por exemplo, os problemas relacionados aos outros tipos de cânceres, né? De câncer de estômago, câncer de pâncreas, que o índice de mortalidade é muito alto. A tireoide, como já tem praticamente equacionado os problemas dela, os estudos hoje estão mostrando basicamente pouca evolução nesse sentido, porque é que nem na gravidez. A criança, por exemplo, na gravidez, a mulher complicou cesariana, né? Então resolve o problema e não tem mais aquela mortalidade que tinha. Por causa da tireoide. Então hoje, graças a Deus, a tireoide já está sendo bem estudada. Os novos os tratamentos que estão sendo feitos tem bons resultados. O câncer de tireoide, apesar de estar aumentando, ele não é tão comum. Ele é um dos mais comuns que tem, mas não é assim comum no dia a dia. Que apesar de a gente fazer as punções da tireoide, as biópsias que a gente faz, a negatividade é muito grande. Tanto é que hoje a gente já até vai selecionar aquele paciente que tem só um caroço para fazer se vai fazer a punção ou não. Porque tem outras características no nódulo que tem câncer, que é característico no ultrassom. Que seria, por exemplo, calcificações dentro desse nódulo, seria bordas irregulares, não é aquele nódulo bem bonitinho, bem feito, e que tem uma vascularização periférica muito acentuada. Então, para a gente fazer a punção, a gente faz um filtro, porque a gente observava que a gente fazia a punção em grande quantidade e dava tudo negativo, porque não é comum isso daí. Certo. O comum hoje, nos problemas da tireoide, é o hipotireoidismo, é a doença do Ronaldinho fenômeno, porque a tireoide hoje está com esse problema do mau funcionamento. E que você fazendo TSH, você detecta isso. Então, quando eu cheguei em Belém, o meu consultório que era obesidade, diabetes, tireoide. Era obesidade, depois diabetes, depois tireoide. Hoje é tireoide, diabetes, obesidade. Olha aí, nós vamos continuar conversando sobre o tema no próximo bloco. Vamos para o nosso apoio cultural, retornamos logo em seguida com o Dr. Francisco Pedrosa. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, conversando com o Dr. Francisco Pedrosa sobre tireoide, né? Agora particularmente sobre o câncer de tireoide e como é feito o tratamento. No segundo bloco, o senhor falou que a questão da gravidez. Em casos de gravidez, como é que a mulher deve reagir se ela não fizer o tratamento? Quais são as consequências que pode ter? O que é aconselhável no caso da mulher grávida? No caso da mulher grávida, em que ela apresenta algum problema na tireoide, tem duas situações, né? Aquela que tem produção de excessiva de hormônio e a baixa do hormônio. As duas desestabiliza a gravidez. As duas têm risco de abortamento. Então há necessidade de intervenção logo do endócrino para controlar essa tireoide. No caso do hipertireoidismo normalizado, o hipo repor, porque como eu falei no hipo, a falta do hormônio evita a lubrificação da gravidez. Então a mulher tem risco de abortamentos precoces. E às vezes até mesmo a dificuldade de engravidar. Então daí a necessidade de se fazer o controle disso daí. E hoje, como na gravidez os ginecologistas e obstetras já estão incluindo no pré-natal o teste da tireoide, que é o TSH, hoje praticamente as mulheres não têm mais esses problemas aqui na capital. Ah, na capital, né? Mas é importante os obstetras e os médicos do interior que fazem o pré-natal das suas pacientes solicitar o TSH e a glicose, né, que são basicamente os dois, para que a gente tenha um suporte para essa gravidez e evite maiores problemas para o bebê, e até mesmo para o paciente, devido a essa dificuldade no funcionamento, nesse metabolismo que não está apropriado. É muito comum durante a gravidez ter problema de tireoide? Não é comum. Problemas de tireoide na gravidez são raros. É em torno de 1 a cada 100 mulheres gestantes, é pouco. Mas devido ao universo de pessoas grávidas, acaba sendo evidente. Então tem que entrar na rotina a solicitação desse exame, que é para pegar precocemente a mulher que tem esse tipo de problema. Tem umas que abortam e não sabem por quê.
E aí depois vai ver o exame da tireoide, está uma alteração. Uma alteração, né? Seria um motivo do abortamento. Quando essa mulher está fazendo o tratamento e ela engravida, ela deve, que tipo de comportamento deve ter? Ela deve interromper o tratamento? Como é que é? Não, quando ela está em tratamento do hiper ou do hipo. Certo. E entrou na, ficou grávida. Certo. Procurar o endócrino logo imediatamente ou o seu médico que está lhe acompanhando. Ela não pode interromper o tratamento, porque senão ela vai descompensar o organismo dela. Sim. E os medicamentos que ela usa durante a gravidez, principalmente o propil, ele não tem interferência com o bebê. Ele não vai atravessar a placenta para prejudicar o bebê. Então ela pode usar normalmente tanto o hormônio de reposição, quanto o remédio para o controle do excesso de hormônio, que não vai ter nenhuma repercussão para o seu bebê. Se você vai ter um problema no seu bebê, que a gente espera que não, não é por motivo dos medicamentos que você está usando da tireoide, pode ser por outro motivo aí de ordem genética. Essa, em relação a essa questão do tratamento, tem o perigo da infertilidade também? Tem, porque tem muitas mulheres, por exemplo, que não conseguem engravidar porque o TSH, que é o hormônio da tireoide, está descontrolado. Como a tireoide ela lubrifica o organismo, ela lubrifica o ovário, ela não tem ovulação. E ela não tendo ovulação, não tem como engravidar, porque o espermatozoide não vai fertilizar o óvulo. Então daí a necessidade, se ela tiver algum problema já de ordem de tireoide, antes dela engravidar, é importante ir com o endócrino para ele ajustar direitinho o organismo dela, ver como é que está o funcionamento e sugerir para ela a partir de quando ela já pode fazer as tentativas de gravidez. Sim. Então tem muitas mulheres que passam anos e anos sem engravidar, por fazer esse problema simples da tireoide, que fazendo uma correção ela engravida normalmente logo no mês seguinte, às vezes. Se a mãe tem problema de tireoide, o filho, como consequência, nasce com o mesmo problema? Na herança genética, ela não é comum uma herança assim direta, que nem diabetes tem. Sim. Os problemas de tireoide se manifestam pontualmente. Mas às vezes tem família, por exemplo, que nem na minha família. Meu pai tem e meus irmãos vários estão tendo já problemas de tireoide, tem essa ligação direta. Mas a maioria das vezes não, já vai aparecer no neto, já vai aparecer numa outra disposição. A amamentação, genética. Essas coisas não influenciam em nada. No caso de você estar fazendo tratamento da sua tireoide e você teve o bebê, teve o parto, você amamenta normalmente, que não vai ter nenhum risco de passar para o bebê, nenhuma consequência para ele. Pode amamentar normalmente, nas duas situações. Sei. Dr. Francisco, por que aqui com todos esses tratamentos, com todas essas precauções, tem aumentado o número de casos de tireoide, de câncer de tireoide? Olha, Eduardo, eu creio que hoje está aumentando muito devido à poluição. A tireoide é uma glândula muito sensível. Então, por exemplo, tem alguns processos infecciosos da tireoide, que são as tireoidites virais e tireoidites bacterianas, que são infecções da tireoide. E a tireoide ela tem uma ligação muito grande com a nossa respiração. Apesar dela não estar próxima ali da traqueia, mas ela fica próxima do pulmão e tem uma ligação circulatória com o pulmão. Sim. Então, quando você tem alguns processos da tireoide viral ou bacteriano, geralmente você contaminou essa tireoide pelo trato respiratório. Então, eu creio que devido à poluição que hoje tem na comunidade, nas grandes cidades, a poluição, o estresse, as químicas que nós estamos usando nos frangos de granja aí, que em 40 dias está dando corte. Quer dizer, a alimentação também pode causar esse problema. Alimentação. E também, principalmente, hoje está sendo suspeito os agrotóxicos, né? Então você observa que hoje o tomate, o alface, o couve que você está usando, ele está bombardeado muito por agrotóxicos, inclusive alguns são proibidos no Brasil e estão usando por aí. Então isso daí são produtos que, como a tireoide é muito sensível, ela acaba sendo contaminada. Sim. E ela sendo contaminada, ela começa a provocar o aparecimento de câncer, de mau funcionamento, de excesso de funcionamento. Então eu creio que devido a essa condição de vida que nós estamos levando, é que está levando a isso daí, a essa condição de aumento do número de tireoide. Além da medicina, né? A medicina está evoluindo muito, hoje os métodos diagnósticos são comuns. Antigamente, para você fazer uma ultrassonografia era uma dificuldade, que hoje tem a ultrassom portátil, que você faz em qualquer ambulatório, em qualquer local, e que você detecta precocemente esse problema na tireoide. Primeiro porque ela é superficial, embaixo da pele, né? Então ela tem um fácil acesso, ela não é uma glândula escondida que nem a suprarrenal, que fica dentro da tua barriga, lá no abdômen. A tireoide não é superficial, é abaixo da pele. E devido a essa acessibilidade, hoje está sendo feito comum. Por exemplo, você vai fazer ultrassom de mama, como cortesia, o colega lá faz ultrassom da tua tireoide também, e se der alguma coisa ele já te avisa, você já fala para o teu médico. Então, devido a todas essas circunstâncias, eu creio que está aumentando a incidência e o número de diagnósticos de problemas de tireoide. Mas isso não quer dizer que porque a gente está falando isso aqui, você vai agora sair e marcar o ultrassom para a sua certo, tireoide. Certo. Isso é importante, né? Não criar um pânico. Não,
Não é bem assim, porque a gente sabe que a maioria das pessoas que fazem ultrassom da tireoide apresentam nódulos nela. Então não é para você fazer uma ultrassonografia por bel prazer, ah, eu quero fazer, eu vou fazer. Não é assim. Você tem que ir no médico, ele vai estudar, vai ver a sua situação, se tem história na família. Se você tem história na família de câncer de tireoide, é obrigatório todo mundo fazer. Se você teve história na família de câncer de tireoide, todos os seus irmãos, parentes próximos, é importante fazer ultrassom. Aí tem indicação. Mas se não tem nenhum caso na sua família, não tem o que você fazer. Porque, teoricamente, você também não vai ter. Então, não é assim também um negócio de pânico, de não, vou fazer porque eu posso. Não, não é bem assim também. Mas é importante se prevenir. Agora, a problemática tem crescido mais na cidade grande, nos grandes centros urbanos, ou também nas pequenas cidades? Todo canto. Já que o estresse, você falou que é um fato de risco, uma coisa assim. Em todo canto está... Em todo canto está crescendo. Então, por isso é que a gente está suspeitando que sejam coisas em comum nas grandes cidades e nas cidades do interior. Certo. Então, o que é comum nas cidades do interior? O abastecimento de Capanema, por exemplo. Mandar um abraço para o meu cunhado, Zé Caroba, que está assistindo a gente aí. O abastecimento de Capanema, qual é? Ceasa de Belém. De onde vem os produtos da Ceasa de Belém? São Paulo. Aonde é que são cultivados esses produtos com agrotóxico? Vem de lá. Então, Capanema, Peixe Boi, as cidades do entorno de Belém, estou falando aqui da região do Pará. Certo, né? Da região do Pará. São cidades que não têm produção local desses produtos. Então, são produtos que vão de Belém. Então, Belém está levando para lá esses produtos que, de alguma certa forma, estão contaminados. Frango de granja, onde é que é produzido? Santa Isabel, que é uma grande região produtora de frango. Essa região abastece todos os outros municípios. Então, você vê que está indo para lá. Então, nas cidades ao entorno, nas pequenas cidades, também está aumentando em tireoide. Então, por exemplo, eu faço consultório em Capanema, faço consultório em Bragança. Lá é mais tireoide do que outros problemas. Por conta, provavelmente, dessa alimentação que está sendo levada para lá, que não é local. Então, você, quando for numa feira comprar um couve, comprar um alface, comprar um tomate, você tem que comprar aquele tomate que está furado, você tem que comprar aquele couve que está furado, que você vai ter certeza que aquele couve ali, um inseto comeu e não morreu. Então, se ele está furado, é porque ele não teve ação de agrotóxico nele. Então, a gente pensa que aquele bonito é que é o bom, não é isso, Eduardo? Não é. O bonito é que é o perigoso. Então, você tem que comprar o feio, porque o feio é que está natural. Está mais natural, né? Está contaminado. Ou então, procurar alimentos naturais que não sofreram, né? Que talvez seja difícil em granja, muitas vezes em hortas, mas caseiras, né? As pessoas podem... É, hoje as grandes cidades, por exemplo, eu tive em São Paulo a tratamento agora recente, hoje está caminhando aqui em Belém também, começou já os produtos orgânicos, né? Que você cultiva esses alimentos sem o uso de agrotóxicos, sem o uso de pesticidas. Então eu creio que a população, devido a essas situações que estão vivendo, estão caminhando para isso daí. Eu, por exemplo, hoje em Peixe Boi, a gente cria lá, eu, por exemplo, não como, eu não como frango de granja. Eu crio lá no Peixe Boi a galinha caipira, normal mesmo no quintal, comendo minhoca ali, não sei o que mais, e milho, por conta dos riscos que isso dos tem. Dos riscos, é verdade. Porque não você tem tá como você. Atento, né? É, não tem como você, por exemplo, ter um pinto hoje de 3 dias e com 30 dias você está comendo esse pinto. Hoje o corte está com 30 dias. O Brasil é o maior produtor de frango do mundo e em tecnologia é o melhor do mundo na produção de frango. Então são 30 dias você está dando corte. Enquanto que o frango caipira lá que eu estou criando, ele passa em média 8 meses, entendeu, Eduardo? Para endurecer o osso, crescer, se desenvolver. Então, e a carne é mais gostosa, com né? Com certeza. Então tem algumas coisas aí que estão erradas, que a população, as autoridades vão ter que tomar uma maneira. Então, por exemplo, eu indo aqui para o interior, eu parei aqui, ali numa região de produção aqui de Santa Isabel, de alface, sim, couve. Eu brincando lá com o menino, eu digo, rapaz, é bom... É aquele alface, é aquele couve que você bota agrotóxico mesmo para matar o bicho. Ele disse, olha, aqui a gente bota de com força mesmo aqui o agrotóxico. Então ele confessou o uso do produto. Eu já não comprei, obrigado e tal. Mas aí mostra como está sendo isso chegando na mesa da gente. Então a gente precisa estar atento daquilo que a gente compra. Eu queria que você falasse do diagnóstico, da importância do diagnóstico precoce, já que é um problema que tem se acentuado e tem levado em todas as faixas etárias, particularmente nas mulheres. É, o diagnóstico precoce, principalmente, que eu acho que hoje, aqui no Pará, Belém é uma das cidades que tem, como eu falei algumas vezes, é um dos centros que tem maior número de atividades sobre diabetes. No mundo inteiro, Belém é uma festiva quando chega essa época. Então eu queria que Belém também e o Pará se tornasse em relação à tireoide, porque hoje a tireoide está como uma epidemia e eu queria que as autoridades, principalmente do entorno de Belém, dos interiores, os secretários de saúde, fizessem o teste do pezinho,
porque a gente pega aqui em Belém as crianças que já vêm com retardo mental, aí não tem como reverter. Então é um exame simples que a secretaria poderia fazer, bote na sua agenda para o ano que vem você colocar esse programa, vai nas maternidades, faz um plano, faz um convênio, e conversa com a própria parturiente, que às vezes o município não tem, mas a parturiente nem sabe que existe isso. Então tem muitas que, se você sugerir para ela, vai até pagar R$20, mas vai fazer porque ela quer o melhor para o filho dela. Certo. Então com isso daí você já vai minimizar. Em relação à parte dos adultos, acima de 40 anos, eu acho que hoje o importante não é fazer ultrassom. Porque hoje o mais comum está sendo o hipotiroidismo, que é aquela doença do Ronald Fenômeno, e o hipertiroidismo depois. Então, pela essa quantidade de alimentos que a gente está ingerindo, que não tem uma qualidade apropriada, solicitar para o médico anualmente ou a cada 3 anos o TSH, que é o hormônio da tireoide, que aí você vai pegar precocemente se você tem algum problema. Se você está com infertilidade, também pedir para o médico incluir esse TSH aí, que às vezes é só um problema na tireoide que está dificultando a sua gravidez. Com isso daí a gente vai pegar esses problemas precocemente, você vai fazer o seu tratamento, vai evitar consequências de infarto, de trombose, derrames, dificuldade de depressão, às vezes a pessoa até interna em hospício louca por causa de problema de tireoide e pensa que é problema mentais, não tem nada a ver, é só problema na tireoide. Certo. Então, para você ver como a tireoide é importante no nosso organismo, que dá suporte para o nosso metabolismo. Então, o exame qual é? O TSH, o hormônio estimulante da tireoide, que em inglês é o contrário que a gente escreve, TSH. Então, você solicita para o seu médico, se der alterado, você começa a fazer o seu tratamento, que é tranquilo, o tratamento não é caro. Os medicamentos de tireoide hoje são em torno de R$10, R$15, então não seria motivo para você não se tratar, limitador. E com isso daí você vai ter uma vida praticamente normal. O importante é procurar um médico, né? Você falou do Ronaldo Fenômeno, eu me lembrei que umas vezes ele comentou que não conseguia emagrecer por causa da tireoide, mas não tem, daquilo que você explicou aqui, não tem muito a ver não, não é? Não, o Ronaldo Fenômeno está dando desculpa, né? Porque senão todo mundo que tivesse problema de tireoide era obeso, né? O que a gente observa não. A gente observa que a obesidade tem outras relações. A tireoide, quando ela não está no bom funcionamento, você retém líquido. Você ganha peso pelo excesso de água que você acumula no corpo. Mas a partir do momento que você equilibra essa tireoide, você elimina esse excesso de líquido. Você volta a ter um peso normal. Agora, se você está ingerindo mais do que você está consumindo, aí você quebra essa balança e você começa a ganhar peso. Então, o Ronaldo Fenômeno, quando era jogador novo, ele fazia atividade física diária pesada. Então, com isso daí, ele conseguia compensar o peso dele. Hoje, como ele parou a atividade física e só está comendo, por isso que ele também está engordando muito. Ele está quebrando esse balanço, essa balança aí, entrada e saída. Certo, é por isso que acontece. Estamos chegando ao final do programa. Queria que você desse algumas dicas importantes, né? De todo esse assunto que nós falávamos do tireoide, as pessoas que estão nos acompanhando. O que é importante para elas ter em mente, assim, levar em consideração em relação ao problema da tireoide? Hoje, por exemplo, o que é que você tem que observar? Quais são as dicas que eu tenho? Como é que eu vou saber se eu tenho problema de tireoide? Se você, a partir do momento, começa a notar a sua pele ressecada, a pele está seca, se você começa a sentir cansaço, se você começa a sentir dor muscular, se você, por exemplo, não consegue fazer academia, você vai para a academia, começa uma atividade e não tem rendimento, não ganha massa muscular, isso daí é um dos sintomas do hipotireoidismo. Você está com problemas na tireoide. Então você pede para fazer esse TSH, se você começa a ter muita sonolência, prisão de ventre, são motivos que justificam você fazer o seu TSH, o hormônio da sua tireoide, a avaliação dela. Confirmado o seu problema, você vai iniciar seu tratamento, você vai ver que a sua vida vai mudar muito, vai melhorar muito em decorrência desse tratamento. Você falou atividade física. A atividade física é importante para quem tem problema de tireoide? O que é aconselhável nesses casos? Para o quê? Para não reter líquido, para não engordar? Qual a importância da atividade física nesses casos? Em relação à tireoide em si, propriamente dito, quando você está com a tireoide descontrolada, não é bom você fazer atividade física nesse período. Porque você vai ter uma sobrecarga da sua musculatura, você precisa da tireoide para te dar suporte, para te dar subsídio para você fazer aquela atividade. Como você não tem esse hormônio, você não vai funcionar apropriadamente. Ou se você tem excesso e já está tendo uma sobrecarga, esse coração já está trabalhando a 1000 por hora, você ainda vai dar uma sobrecarga nele. Então é importante. Nessa fase inicial do seu tratamento, a atividade física não é bom.
porque você vai ter sobrecargas e se você tem uma certa idade, pode descompensar teu coração. Então você espera aí uns 30 dias até normalizar esses níveis de tireoide e depois você fazendo atividade física, vai fazer uma atividade física normal, volta para a sua vida normal, um rendimento que você estava esperando e vai começar a acontecer. Ok. Dr. Francisco Pedrosa, foi uma alegria recebê-lo aqui para conversar de um assunto tão importante, né, para a saúde da população. Deixa uma palavra final que você queira se dirigir ao nosso telespectador. Olha, eu espero ter esclarecido todos vocês aqui de uma maneira mais simples. A tireoide hoje, ela é desconhecida da população. Então nós estamos começando hoje um trabalho, já tem o dia da tireoide. Se eu não me engano, acho que é dia 14, 15 de outubro, 18 de outubro. Não sei exatamente, porque ela é nova, a tireoide, nesse sentido de campanhas. Então existem as campanhas aqui em Belém. Esse ano teve aqui a campanha em Belém, e que nós fomos lá para a DOCA, em que nós fizemos exame de tireoide, palpamos a tireoide e orientamos. Então a tireoide começou a ter essa atividade, que nem diabetes. Então é importante você estar por dentro, estar lendo, estar acompanhando. E se você tem um desses sintomas que você teve, faça o tratamento, que é uma doença de fácil controle. Não tem bicho papão. Às vezes a pessoa, estou com tireoide, vou me matar, vou morrer. Não, tireoide é uma doença de fácil controle. Tem tratamento, todos os tipos, inclusive o câncer. O câncer de tireoide é o mais fácil que tem de se tratar. Então não há motivo de você ficar em pânico, preocupado, se você tiver esse problema. Mais uma vez, muito obrigado. Nós conversamos com o Dr. Francisco Pedrosa, que é endocrinologista, sobre tireoide, né? Obrigado pela audiência, pela preferência. A gente se encontra no próximo programa. Até lá.